Tô começando agora a ficar com fome. Inclusive minha barriga roncou, gente. É bom porque eu quero comer o pão. Porque dormiu na touca. O cabelo tá assim, tá bem bonito. Minha barriga roncando. Vou tomar café ainda. Bem... Passo da papadinha. Nossa, vocês estão ouvindo minha barriga roncando? Já são 4 horas, vamos ser até agora. Então, eu tô comendo pão sem a manteiga, só com recheio. Mas tem lá. Nossa, minha barriga tá roncando, gente. Desculpa se vocês ouviram. Que o negócio tá feio. É só pensar em fazer dieta, eu já fico com fome.